o coração dele. Tá dando infarto. Quem vai ser o primeiro pedaço? Sem olhar, sem piscar. Sem olhar. Não vale dar padinha nem pra Maiara. Nem pra Ione. Não vale dar pra fiscal. Gente, você vem comer só mesinha. Não vai chegar nem. Meu Deus, a grama da caça é? É só o primeiro pedaço. Eu não sei contar, não. Sabe sim, você contou lá primeiro? Augusto, acho que fez, Augusto. Foi tu que cortei esse negócio aí no bolo aí. Augusto, não enrola não. Quem é o primeiro pedaço? Vai, Augusto. Não, tem que falar. Acho que é. Quem é o primeiro pedaço? Não, ele não existe. Simbolizando todo mundo. A Tia. Quem? Quem organizou, quem teve essa ideia. A Selva. A Selva. A Selva. A Tia. A Tia. A Tia. Puxa saco. Pedrinha no céu pra Tia. A Tia tá cheia de pedrinha. A gente passou muito bem. Aí, vai dar um
Ó, depois eu vou cobrar pra quem quiser ver isso aqui. Ai, olha só. Abaixo da minha voz tá saindo aqui, já é. Já é o sombra. Carla. É, guarda. Vai. Faz um vídeo agradecendo. Faz agora a declaração. Sobe no banco, sobe no banco. Sobe no banco. Sobe no banco. Eu queria agradecer a toda a equipe que colaborou. Não está todo mundo aqui, mas é de coração. Ah, então, agradecendo a lá. Só aquela chefa linda lá da manhã. Ela é a chefa linda também. Agradecendo o pessoal da tarde que fez essa surpresa. E vai direto para a internet sem edição. Eu não vou fazer festa, então essa é a única festa que eu vou fazer.